Dylan Roof, o jovem de 21 anos suspeito de homicídio de 9 pessoas na quarta-feira numa igreja da comunidade negra de Charleston, na Carolina do Sul, foi formalmente acusado do crime. Durante a audiência perante o juiz, a filha de uma das vítimas foi clara nas suas declarações. Nunca mais poderei tê-la nos meus braços, mas perdoo-te e peço misericórdia para a tua alma. Magoaste muita gente. Que Deus te perdoe, porque eu perdoo-te. O presidente Barack Obama condenou os assassínios sem sentido e apelou para um melhor enquadramento legal da venda de armas e ao combate ao racismo. Os motivos aparentes do atirador lembram-nos que o racismo continua a ser uma praga que todos nós temos de combater. No local da tragédia, centenas de pessoas têm prestado homenagem às 9 vítimas do que já é considerado um dos piores crimes motivados por ódio racial ocorridos nos Estados Unidos desde há anos.